prazer estar aqui com todos vocês nessa reunião onde nós teremos a oportunidade de ouvir, de conversar um pouco, de interagir, de falar de um tema extremamente importante que é a depressão entre jovens. Como o Sérgio citou anteriormente, nós fizemos um evento similar a esse na Assembleia Legislativa, onde nós tratamos da saúde mental dos policiais militares. Antes de tudo, eu gostaria de agradecer à senhora Maíra e toda a equipe do SENAC pelo espaço cedido para a reunião. Parabéns pelo trabalho que vocês desenvolvem aqui. É um ambiente que só de entrar, a gente sente a energia positiva, né? Dá vontade de ler, dá vontade de estudar. É como a gente agora deu, abraçou, dá vontade de abraçar todo mundo, né? Porque o ambiente é positivo, é muito bacana isso daí. A professora Eva. Em nome de quem eu cumprimento e dou um abraço em todas as professoras, que amanhã é o dia das professoras. A professora é importantíssima, né, no, na nossa vida, no início da nossa caminhada, que a professora é a nossa maior referência. Eu me recordo até hoje da professora Lucrécia, que era minha professora no primeiro ano do primário. E todo ano, no dia das professoras, meus pais davam um botão de rosa para que eu entregasse, né, para minha professora. A professora Lucrécia no primeiro ano, a professora Eufrásia do segundo ano. Aí no terceiro ano eu não levei uma flor, que era o professor Ernesto. Mas levei uma lembrança também ao professor Ernesto. A professora Aurélia na quarta série, lá no Plínio Damasco Pena, na freguesia do Ó. E a professora é uma figura importantíssima na vida da gente. Infelizmente, nós estamos atravessando uma etapa onde os professores é uma categoria que não tem o devido reconhecimento, e o nosso trabalho também é para que o Estado reconheça essa categoria que hoje trabalha com amor, trabalha com a vocação, com o espírito de realmente levar algo de bom às nossas crianças. Eu, em relação a esse tema, eu estava comentando agora com alguns amigos ali na entrada. Eu tive a oportunidade com a minha família uma vez viajar aos Estados Unidos, e em Los Angeles, quando a gente faz um tour, que a gente passa ali por Beverly Hills, que é um lugar que você anda, você não acredita que você está no planeta Terra. É um lugar totalmente diferente, né, do que a gente costuma ver. E eu lembro que na época que eu passei por lá, eu comentei com a minha esposa e com os meus filhos, né, sobre o Robin Williams, que a gente, eu sempre assisti filmes maravilhosos, né, com aquele ator. E a gente comenta, né, como uma pessoa que nasceu num lugar desse, mora num lugar lindo como esse, né? Uma estrela do cinema, uma pessoa que em qualquer canto do planeta que ela for, ela será ovacionada, né, abraçada por todos, acaba caindo, né, nessa cilada da vida. Não sei se é o termo adequado, mas caiu numa depressão e tirou a própria vida, né? Então, são perguntas que a gente se faz, né, de como que uma coisa dessa acontece. Não tem classe social, homem, mulher, criança, jovem, adulto, as pessoas mais velhas. A gente vê, como eu disse, na Polícia Militar, somente só esse ano já foram 20 suicídios na Polícia Militar. O ano passado foram 38 suicídios na Polícia Militar. E a gente procura levar sempre a postura e o comportamento de uma pessoa sempre se preocupar com a outra, né? Eu falava muito isso no quartel. Meu último comando foi aqui no Quarto Baep, na Zona Leste.
E eu sempre comentava isso com os policiais. Nós aqui temos que tomar conta um do outro. É nós, quando apertamos as mãos um do outro, a gente tem que apertar a mão e cumprimentar olhando nos olhos e perguntar para a pessoa se está tudo bem, porque a gente acaba perdendo oportunidades muitas vezes com a rotina atribulada de apertar a mão do amigo e perceber que ele está precisando de uma ajuda, de uma conversa, de um bate-papo. Às vezes precisa única e exclusivamente desabafar, só isso. E a nossa rotina, né, corrida, muitas vezes não permite isso. Às vezes a gente acaba cumprimentando uma pessoa, aperta a mão dela e está olhando para outro lado, né, preocupado com outras coisas, pensando em outras coisas. São gestos importantes, né, que hoje a gente vai ter a oportunidade de ouvir especialistas que estão aqui para falar um pouquinho desse tema para todos nós, extremamente importante, porque a vida é o que nós temos de mais valioso. E eu sempre fui, eu sempre acreditei muito em Deus. Eu todos os dias, quando saio de casa, eu oro no meio do dia, eu oro à noite, na hora que estou voltando do serviço, a hora que eu chego em casa, porque a gente precisa alimentar sempre o bem dentro do coração para que a gente possa ajudar o próximo, porque eu acredito muito que nós temos esse propósito. Deus espera de cada um de nós que nós possamos ajudar quem está perto da gente. Eu fui para a política com esse propósito, de dar continuidade à ajuda que eu sempre consegui prestar às pessoas como policial. 31 anos na polícia. E eu resolvi ir para a política porque nas operações que nós fazíamos aqui no Quarto Baep, operações diárias dentro das comunidades, é quando chega um momento que prender o traficante, recapturar um procurado, isso elevava a autoestima da gente, porque você está combatendo o crime, ajudando o cidadão de bem. Mas a gente conversava com crianças, conversava com os trabalhadores que estavam ali, a gente pensava, né, nas oportunidades que esses pequeninos terão amanhã, como que as coisas acontecerão mais para frente. E a gente foi com o intuito de conseguir ajudar em alguma coisa, sempre com Deus guiando o caminho da gente. Então, pessoal, parabéns por estarmos aqui, todos nós, e que Deus abençoe mais essa oportunidade nossa de aprendizado. Tá? Vamos às palestras aí. Muito obrigado. Valeu.